Salve, salve galera do canal, tô trazendo mais um vídeo pra vocês, dessa vez mais um vídeo de pack. E hoje eu tô trazendo um set de armas Chinese New Year 2015, ou apenas CNY. Foi mais um dos packs que eu tinha programado pra trazer pro canal e acabei não trazendo, justamente porque eu tinha feito o upgrade do Windows 8.1 pro Windows 10 e acabei esquecendo de postar. Fiz aí pra diversas AUGs, pra ser mais preciso, todas. E trouxe também pra faca de osso, dual knife e mini axe também. Então tá aí, o vídeo de hoje é esse, espero que vocês gostem. Já sabe, like, comenta, compartilha, fica ligado que vai ter muito pack no canal ainda aí. Grande abraço e fui!